Movimento Lar, a gente recebe para mais uma série de entrevistas do movimento político, preparando você que é eleitor para as eleições 2020. O pré-candidato à Vitória, Sérgio Sá, do PSB, que atualmente é Vitória na gestão do Luciano Rezende. Sérgio, bom dia, muito obrigado por falar com o Movimento Online. Eu começo te perguntando: fala para a gente quem é o Sérgio Sá, um pouco da sua história para os espectadores e também possíveis eleitores do município de Vitória. Bom dia. Bom dia, Lucas. Bom dia a todos que nos acompanham no Movimento Online. Bom, eu tenho 43 anos, nascido e criado em Vitória, pai de dois filhos, engenheiro civil formado na UFES. Eu sou servidor público efetivo do Estado, licenciado para ocupar o cargo de vice-prefeito. Eu ingressei muito novo na seara pública, né? Eu trabalhava na Assembleia, na Comissão de Cidadania e Direitos Humanos, e fui convidado a assumir a Secretaria de Habitação em 2005, com 28 anos, uma secretaria recém-criada, e aí nós potencializamos a discussão da habitação de interesse social em Vitória, né? Uma secretaria que recebeu 4 prêmios nacionais, e estou lá de 2005. Fiz essa trajetória no governo do João Cosa, de 2005 a 2012. Nesse período também me elegi vereador de Vitória. Voltei depois para a secretaria, a convite do prefeito Luciano Rezende. Fiquei o primeiro mandato como secretário de habitação e, em seguida, no segundo mandato do Luciano, ele me convidou para compor a chapa com ele para vice-prefeito. Ganhamos a eleição. E novamente eu voltei a ocupar uma secretaria, aí a Secretaria de Habitação e Secretaria de Obras. Foi feita uma fusão e aí eu entrei nessas duas áreas, né? Então eu tenho 15 anos como gestor público, como ordenador de despesa. Isso me permite conhecer a fundo a Prefeitura de Vitória, que é um organismo muito grande, são 12 mil funcionários, várias secretarias, centenas de equipamentos públicos, muitas nuances burocráticas. Eu costumo dizer que governar uma capital não é para qualquer um. Tem que ter experiência, certo? Tem que ter capacidade de gestão, tem que conhecer a máquina. E eu, graças a Deus, aí ao longo desses 15 anos, pude conhecer bem a máquina e também conheço a realidade dos 80 bairros de Vitória, né? As especificidades de cada um, as dificuldades, até porque você tem que governar para todos os cidadãos e são demandas distintas, né? Desde demandas de urbanização, por água, esgoto, até demandas de mobilidade urbana, de segurança pública. Então, isso, acho que isso me habilita a me colocar como pré-candidato a prefeito. Tanto a experiência como gestor, né? E quero fazer uma gestão que realmente planeje, que realmente tenha uma programação de serviços e projetos a curto e médio e longo prazo. A minha experiência, a minha formação acadêmica como engenheiro e o conhecimento que eu tenho dos 80 bairros, eu acho que me dão condições de apresentar isso para a cidade. E, ao mesmo tempo, também, após mais de um ano discutindo com a cidade, com lideranças religiosas, empresariais, comunitárias, acredito que eu tenha respaldo popular para colocar o meu nome. Perfeito, Sérgio. E o senhor tem algum nome confirmado como vice nesse possível pleito? Já pensa na composição de chapa? E além disso, eu te pergunto como é que foi o processo interno para o senhor colocar o seu nome à disposição do município de Vitória? A gente sabe que o senhor tem o apoio do atual prefeito, Luciano Rezende, e encontrou uma certa resistência dentro do PSB, teve convenções partidárias. Como é que foi esse processo até o senhor ser colocado como o nome do partido para a Prefeitura de Vitória? De trás para frente, na verdade, eu não tenho o apoio do prefeito. O prefeito tem um outro candidato, tá, do partido dele. Eu tenho uma aliança com o governador, que é do meu partido, e tem o apoio dele, de outros membros do governo e do partido. Eu venho já há um ano consolidando meu nome dentro do partido, dentro, da cidade, conversando com as lideranças, e hoje nós temos uma candidatura consolidada
já com propostas, né, com uma trajetória já apresentada à cidade. Então, hoje nós temos uma candidatura, ao meu ver, bem consolidada. E nós temos vários parceiros que nós estamos conversando que podem oferecer o seu nome para vice. Geralmente, o nome do vice é definido no final, né, próximo das convenções. E com certeza virá de um desses partidos aliados ou desses segmentos que hoje nos ajudam na nossa candidatura. Perfeito, Sérgio. Perdão aí pela confusão na hora de falar do apoio. E ainda sobre esse cenário de Vitória que está muito confuso nesse período eleitoral, até por isso essa confusão. O prefeito é aliado do governador, mas nessa eleição municipal tem caminhos diferentes. Como que o senhor percebe o cenário político e eleitoral em Vitória para 2020? Tem algumas novidades, nomes jovens que vêm da Câmara Municipal, nomes experientes, como o seu ex-chefe, prefeito João Coser, que volta ao pleito municipal. Como que o senhor avalia esse cenário para essa corrida eleitoral e como que o senhor pretende se destacar nesse meio entre os nomes colocados no pleito? Eu acho que tem um colegiado muito heterogêneo, né? Tem pessoas muito experientes que já foram prefeitos, que têm toda a legitimidade de colocar o nome. Tem pessoas com menos experiência ou com nenhuma experiência gerencial em executivo, tá? E naturalmente outras pessoas também que nem são da política e pretendem ser candidatos. Eu acho que esse é um dos pontos que me fortalece. Eu tenho 40 anos, né? Então, assim, eu tenho uma proposta nova, uma proposta contemporânea e, ao mesmo tempo, eu tenho experiência. Então, agrego experiência e inovação. Não vejo isso em outros players, em outros nomes que tenham tanta experiência gerencial como eu, 15 anos como um gestor, e também, ao mesmo tempo, tenho essa jovialidade, né, esse olhar mais moderno para a cidade. Eu quero agregar esses dois olhares para justamente entregar o que a cidade, o que o jovem, o que o idoso precisa, na nossa cidade, na nossa capital. Perfeito. Sérgio, a gente tem uma atual realidade que o senhor é o vice-prefeito da cidade de Vitória atualmente. Nesse contexto da gestão dos últimos 8 anos do prefeito Luciano Rezende, qual é a sua avaliação no que a cidade cresceu e nos problemas que a cidade tem ainda? Qual é a sua avaliação desse último mandato, principalmente do prefeito Luciano Rezende, e como que o senhor classifica os trabalhos que estão sendo realizados na cidade de Vitória? Eu acho que o atual prefeito tem erros e acertos, como todos os outros, entendeu? Acho que a gente tem que avançar muito ainda. Eu acho que nós precisamos de um prefeito com um perfil mais gerencial, que possa planejar. Nós precisamos ter planejamento a curto, médio e longo prazo. Nós temos grandes carências em Vitória, né? De mobilidade urbana, de segurança pública, de urbanização, de comunidades carentes, do meio ambiente. Então, assim, ao meu ver, nós precisamos de um gestor estilo Jaime Lerner. Nós precisamos de um planejador, uma pessoa que conheça a fundo as carências de Vitória e que saiba como caminhar no poder público. Porque muitos que estão se colocando como pré-candidatos não conhecem as dificuldades do poder público. Às vezes você tem uma boa intenção, um bom projeto, mas não consegue implementar por uma limitação legal, uma limitação orçamentária. Então, nós precisamos ter um prefeito que realmente sente à mesa e discuta cada projeto, cada iniciativa, que tenha um diálogo franco com a população. É um erro primário você querer tomar decisões unilaterais. Prefeito, seus secretários, tem que envolver a população, tem que discutir espacialmente cada região, tem que ter um geoplanejamento. Não é um planejamento sem uma referência georreferencial. Então, assim, nós precisamos ter, ao meu ver, para evoluir, principalmente nas principais demandas de Vitória, um prefeito gestor, um prefeito que tenha experiência do poder público, que tenha boas propostas, que tenha uma boa equipe. Nós precisamos ter secretários que realmente
tem um perfil para estar à frente de certas pastas, um corpo gerencial. Nós temos servidores maravilhosos na Prefeitura de Vitória, temos mais de 10 mil efetivos que têm a memória, que têm capacidade. Nós temos que valorizar categorias como os professores, tá certo? Então, assim, eu quero entrar na Prefeitura para dar esse choque de gestão, para realmente implementar um perfil muito mais gerencial, que planeje, que haja de forma preventiva, como eu já fiz como secretário de obras. Vitória nunca teve um plano de manutenção preventivo de pontes e viadutos. Eu implementei, fizemos a manutenção preventiva da ponte de Camburi, e a ponte de Camburi agora tem mais uma vida útil de 20, 30 anos antes de uma outra intervenção. Então, agir de forma preventiva e não corretiva, verificar quais são as principais demandas de Vitória e realmente enfrentar cada uma delas com capacidade, tá certo? Com humildade e dialogando com a população. Perfeito. Você citou aí algumas demandas e como trabalhar com as demandas que forem surgindo no município de Vitória. Você citou que conhece os 80 bairros de Vitória a fundo e andando pela cidade, por esses bairros, na avaliação do senhor, quais são as principais necessidades que você percebe dos munícipes e como pretende levar os debates públicos e também tornar isso algumas propostas efetivas para a gestão do senhor? São situações muito distintas, há um recorte muito claro. Você tem carências em comunidades periféricas, né, como Conduza, Santos Reis, em São Pedro, a região do São Benedito, bairro da Penha, a região do Romão, Forte Cruzamentos, Morros do Piedade, do Centro, Santa Clara, Moscoso, que carecem ainda de investimentos mais de infraestrutura, água, esgoto, iluminação, equipamentos públicos de qualidade. E nós temos um norte que foi esquecido nos últimos anos, que é o Projeto Terra. Nós temos planos de intervenção de investimento de milhões de reais nessas regiões, como poligonais que ainda não tiveram nenhum investimento, como o Poligonal 7, que é a região de Caratuíra, Quadro, Cabral. Então, você tem essas regiões que têm uma carência de infraestrutura muito grande e também, até em função da pandemia, tem que ter um olhar focado para essa população no tocante à geração de trabalho e renda, porque nós temos milhares de desempregados, então nós temos que impulsionar os empreendedores que não podem ser perseguidos, muito pelo contrário, nós temos que carregar os empreendedores no colo, nós temos que ajudar o setor produtivo, nós temos que simplificar os procedimentos de licenciamento, de crédito, para ajudar os empreendedores a gerar empregos, principalmente para esse público. E você tem um outro público, de uma situação de infraestrutura melhor, que carece de uma mobilidade urbana mais adequada, né? Nós temos que ter uma discussão efetiva das linhas exclusivas de ônibus. Não é aquele trecho na Praia de Camburi que vai resolver alguma coisa, que não resolve nada. Nós temos que ter uma discussão se a gente vai ampliar ou não, se vai acabar ou não, uma discussão a fundo, com especialistas, com os moradores, para ver realmente. Nós temos que discutir segurança pública, tem que haver uma integração entre todas as forças, tem que ter inteligência, vídeo monitoramento, tá certo? Então, você tem carências nessas regiões mais carentes, carências que se comunicam com segurança pública, mas carências específicas, né? Nessas áreas de melhor estrutura, eu vejo manutenção. Você tem que ter uma manutenção programada, planejada. Não existe manutenção a partir de uma mensagem do WhatsApp. Tem que ter planejamento. Eu discordo dessa estrutura que vai de encontro a tudo que hoje é discutido no setor público, de você centralizar toda a estrutura de manutenção. Eu, se for prefeito, eu voltarei com as regionais, coordenadas por engenheiros que tenham capacidade de planejar as ações, tanto de manutenção como de correção, de reparos, para que realmente a gente tenha uma cidade bem manutenida, uma cidade que tenha sua mobilidade urbana integrada, voltar com o aquaviário, discutindo a Grande Vitória, não adianta discutir aquaviário só a Vitória, a Grande Vitória envolvendo o Estado. Então, eu pretendo, se for prefeito, entrar
sempre respeitando essas características, essas especificidades. Eu não posso agir em Conduza como eu vou agir na Mata da Praia. Eu não posso agir na Piedade como eu vou agir na Praia do Canto. Cada região tem suas especificidades e eu, enquanto prefeito, vou me debruçar em cima de cada uma para ter um plano de ação territorial ao longo dos 4 anos. Não se implementa nada da noite para o dia, a não ser pequenas intervenções. Então, eu vou discutir com cada região um plano de ação para os 4 anos. Perfeito, Sérgio. E esse ano, um ano atípico, tanto por conta das eleições, por conta dessa pandemia da Covid-19, e há um provável e iminente adiamento das eleições para novembro. A gente teve ontem o Senado votando, aprovando a proposta do Tribunal Superior Eleitoral, e esse adiamento, essa extensão, no caso da campanha política, da pré-campanha e da campanha política, muda os seus planos de alguma maneira, e quais impactos essa mudança pode gerar, de fato, na eleição municipal de Vitória em 2020? Eu acho que esse adiamento é positivo. Apesar de hoje nós estarmos na pré-campanha, basicamente de forma virtual, né, através das redes sociais, lives, reuniões online, eu acho que ter rua é bacana. Tem um público ainda que gosta muito desse contato direto, acho que é legal, acho que é positivo. Nós vamos ter condições de agregar na discussão um público ainda maior. Acho muito bacana você ter várias candidaturas para que a sociedade possa realmente optar pela melhor candidatura, pela aquela que ele mais se identifica. Então, acho que esse adiamento é acertado, tem toda uma questão de precaução, de distanciamento social que tem que ser levado em consideração. Então, acho que foi acertado a condução do Congresso e eu acho que contribui, sim, com a discussão. Vai nos dar mais tempo para poder discutir a cidade, apresentar as nossas propostas e trazer para a discussão o público que tem certas dificuldades de caminhar nesse mundo virtual. Perfeito. Sérgio, para fechar nosso papo, que está muito legal, deixa um recado para os moradores da capital que estão aí começando a procurar, a pesquisar de forma virtual, obviamente, como o senhor disse, esses tempos de pandemia, as opções para o pleito municipal de Vitória em 2020. Desde já, muito obrigado aqui pela entrevista no Movimento Online. Eu que agradeço, Lucas. Assim, eu acho que as pessoas hoje estão muito mais politizadas, né? Elas estão se envolvendo mais na política. As pessoas vivem na cidade, elas não vivem no Estado nem na União. Tem muita discussão em nível federal, que também é relevante, mas acho que é importante ter essa clareza. As pessoas vivem na cidade. Então, qualquer iniciativa do prefeito, ela tem rebatimento direto na vida das pessoas. Então, procurem se informar da trajetória dos pré-candidatos. Procurem se informar das propostas dos pré-candidatos. Porque hoje você entra no Google, você pega 180 propostas em 2 dias. Só que essas propostas são realmente possíveis de serem implementadas? Elas têm sinergia com a demanda de Vitória? Então, as pessoas, eu acho que realmente têm que investir um pouco do seu tempo para poder conhecer a trajetória dos candidatos, conhecer a sua biografia, conhecer as propostas, para que realmente possa escolher, né, o prefeito que melhor possa conduzir a cidade de Vitória para um futuro sustentável, humano, equilibrado, que é o que todos nós queremos. Perfeito, Sérgio. Muito obrigado pela entrevista aqui no Movimento Online. A gente agradece demais a sua participação. Boa sorte nesse pleito municipal e que tenhamos eleições esse ano. A gente sabe que estamos no meio de uma pandemia da Covid-19. Um abraço e bom dia.